Olá, começa agora o programa O Valor da Água e hoje você fica sabendo o que aconteceu na última reunião do Conselho Estadual de Recursos Hídricos. Você confere também os resultados do workshop Lições Aprendidas, ocorrido na cidade de Atibaia. E mais, alguns encontros realizados no mês de maio nas bacias PCJ. A sede do governo paulista, o Palácio dos Bandeirantes, recebeu no dia 30 de abril a reunião extraordinária do Conselho Estadual de Recursos Hídricos. A equipe do programa acompanhou a posse dos novos conselheiros dos municípios e também as deliberações do dia. Confira! O ponto alto da reunião foi a distribuição do Fundo Estadual de Recursos Hídricos referente ao ano de 2013. É importante destacar que a reunião do dia 30 de abril, ela definiu as porcentagens de recursos do FEHIDRO para cada um dos comitês de bacias do Estado de São Paulo. Estes recursos serão investidos em programas, projetos, serviços e obras de recursos hídricos, de interesse do Plano de Bacias ou do Plano Estadual de Recursos Hídricos do Estado de São Paulo. Para os comitês PCJ, essa porcentagem é de 7,26%, que corresponde a R$ 4,5 milhões de reais. Também foi aprovada a questão da cobrança pelo uso dos recursos hídricos na UGRI 15, Unidade de Gerenciamento de Recursos Hídricos do Turvo Grande, cuja sede do Departamento de Águas e Energia Elétrica é na cidade de São José do Rio Preto, em São Paulo. Em Belo Horizonte, conselheiros dos comitês de Bacia Hidrográfica de Minas Gerais participaram da 81ª reunião do Conselho Estadual de Recursos Hídricos. A reunião discutiu a nova lei do FIDRO 2013 e seu edital. A experiência do projeto piloto Produtor de Água, implantado em 2006 em Joanópolis e Nazaré Paulista, foi tema de discussão em seminário realizado na cidade de Atibaia. O produtor de água que tem a ONG Internacional TNC como tomadora e principalmente os resultados obtidos nestes anos de projeto foram discutidos nos dias 14 e 15 de maio na cidade de Atibaia. Então, depois de 3 anos de projeto, 41 proprietários envolvidos, o projeto acumula grandes lições aprendidas. Nesses 2 dias discutiu as dificuldades que a gente passou durante esse projeto, né, desde a questão de investimento de recurso público em propriedade privada, passando pelo desafio que é levar essa nova temática de pagamento por serviços ambientais a proprietários rurais, na ponta, explicar esse conceito aos proprietários rurais, mas também explicar esse conceito aos parceiros, ao comitê de bacias, tornar esse conceito uma realidade, né? Sair do conceito, de pagamento por serviços ambientais e chegar numa experiência concreta hoje, né? Acho que é importante a gente ressaltar que a bacia do Piracicaba, Capivari e Jundiaí é uma bacia que está inovando num projeto de pagamento de serviços ambientais. O comitê foi pioneiro ao aprovar esse projeto e agora também é pioneiro em acompanhar as discussões sobre as lições aprendidas nesse projeto. Desde o início, nós tínhamos uma preocupação de utilizar esse projeto para calibrar as políticas, calibrar as parcerias e tentar identificar o melhor caminho para a implementação de um PSA na região. E a discussão toda agora, no final, também foi importante porque nós estávamos finalizando o projeto. Eu acho que quando você aprende lições, você tem que utilizar essas lições. Nós acabamos de fechar um acordo para uma etapa final do projeto, propor uma reformulação, né, e uma execução final já utilizando as lições aprendidas.
debates qualificados e apresentações de resultados marcaram o ciclo de palestras sobre o reuso de água, que aconteceu no dia 9 de maio no Museu da Água, em Piracicaba. O evento, uma iniciativa da Câmara Técnica do Plano de Bacias com a Câmara Técnica de Saneamento dos Comitês PCJ, serviu de subsídio para a sexta reunião conjunta dos grupos de trabalho de acompanhamento e de articulação da CTPB. O crescimento populacional e o desenvolvimento econômico nas últimas duas décadas intensificaram a busca por água subterrânea em Capivari, Elias Fausto, Indaiatuba, Rafar, Monte Mor e Salto. A necessária delimitação das áreas de restrição e controle é um dos resultados do projeto realizado pelo Instituto Geológico. O projeto, concluído em novembro de 2012, foi financiado pelo FEIDRO e avaliado pela Câmara Técnica de Águas Subterrâneas dos Comitês PCJ. É uma área de aproximadamente 1.300 km². Nós levantamos cerca de 1.200 poços tubulares profundos, né? E fizemos um diagnóstico do uso da água subterrânea e da ocupação do solo também, né? Hoje em dia está se explorando em determinados lugares muita água subterrânea e está ocorrendo um rebaixamento excessivo do lençol do nível d'água, né? Então esse é um assunto principal desse trabalho, foi isso também, né? Um dos pontos importantes foi isso aí, quer dizer, determinar as áreas onde tem que ter restrição quanto à exploração, quantidade de água retirada através dos poços, né? Através de bombeamentos contínuos, somente através de décadas que você vai perceber o que você está fazendo no aquífero. Né? Um rio, por exemplo, se você faz uma retirada nele, você suspende essa retirada, imediatamente a água é reposta pela cabeceira e traz água continuamente, né? Já no aquífero, não. Existe uma diferença de tempo brutal, né? Entre a reposição do que você tira e a reposição que deve ser feita daquilo que você tirou. Da mesma forma, quando você consegue poluir esse aquífero, não se recupera, tá? Vai demorar centenas de anos também para você recuperar e fazer a remediação desse aquífero. E o programa O Valor da Água de hoje fica por aqui. E dentro de 15 dias estaremos de volta com um programa especial sobre o Sistema Cantareira. Você não pode perder. Até lá!